Ficamos sabendo que a AIM enviou caçadores de recompensas a áreas urbanas para buscar inumanos. Alguns foram enviados para Jersey City. É imprescindível impedi-los. Vou buscar por sinais da AIM na área e atualizar o monitor. Fiquem alertas. Há inumanos envolvidos em um combate adiante. Os reforços chegaram. Protejam os inumanos. Legal. Queria mesmo testar as minhas novas teias. Como vocês deixarem essa pra depois? Eles estão seguros. Uma equipe de cães de guarda está nas imediações. Envie a localização deles ao seu monitor. Quem mais quer brincar? Neutralize a unidade de cães de guarda. Um agente dos cães de guarda foi abatido. Minha vez. Desculpa. Outro caçador de recompensas abatido. Foi derrotada. Trabalho excelente. Localizei inumanos capturados. Eles estão sendo mantidos em celas portáteis. Você precisa libertá-los. Cuidado! Temos companhia! Thank you.
Agora virou festa. Ali estão eles. Vocês precisam destruir os mecanismos de trava para abrir as celas. Thank you.
ajuda, Vengeance. Muito bem. Obrigado, amigo. Excelente. Não há mais caçadores de recompensas em Jersey City.